Milhões de brasileiros pagam as contas em dia, estão com um nome limpo, mas enfrentam dificuldades para conseguir financiamento. A Elaine Basti conta por quê. Comprar carro à vista é para poucos, e não é o caso da Clarice Ney. A família precisava trocar o antigo, procurou financiar um usado, e foi em várias agências de carros. Ele só falava assim: escolhe baixo, escolhe baixo, escolhe baixo. Eu não sabia o que era. Eu falei: será que meu nome tá sujo, né? Daí, quando eu fui na última diretor, põe o dedo na ferida de Renato Aragão, expõe impacto sigiloso do humorista e revela a ameaça. Rafael Spaca, autor do livro sobre os Trapalhões, disse o que teria sido o verdadeiro motivo para o fim do grupo. Renato Aragão, intérprete do Eterno Didi, continua sendo um dos humoristas mais queridos de todo o Brasil e histórias de bastidores envolvendo o famoso ainda atraem a curiosidade do público. Ciente da comoção causada por Didi, o diretor Rafael Spaca produziu um livro sobre o que acontecia por trás das câmeras dos filmes e programas dos Trapalhões. Na obra A Noite Americana dos Trapalhões, o documentarista entrevista Vitor Lustosa, que foi diretor do grupo que reuniu Didi, Dedé, Mussum e Zacarias. O livro promete colocar o dedo na ferida de Renato Aragão ao abordar o motivo da separação do grupo, que segundo Spaca, teria sido a diferença de faturamento entre os integrantes. Em entrevista à colunista, Renata Hold, da Jovem Pan, o autor relatou supostas ameaças de Lilian Aragão, esposa de Didi, que teria como objetivo impedir a produção de um documentário sobre os bastidores dos Trapalhões. Eu só falei uma vez com o Renato Aragão pessoalmente, quando eu fui na casa dele para entrevistá-lo para o meu primeiro livro. Depois disso, nunca mais. Não é a última vez, foi a mulher dele que mandou um e-mail ameaçando por conta do meu documentário sobre o grupo. Rafael Spaca também antecipou que o livro fala sobre a diferença de faturamento entre os integrantes do grupo e que o intérprete de Didi ganhava mais do que os três parceiros. Eles se separaram porque o Renato ficou milionário e os outros três, não. O salário do Renato na Globo era muito maior do que o dos outros, ele era o dono do circo, o dono da marca, então, como líder do grupo, ele recebia muito mais, inclusive na televisão. Didi ficava com mais de 90% da receita da bilheteria do cinema, apontou. Suposto pacto do humorista. Na sua conversa com a jovem Pan, Spak ainda falou sobre a existência de uma espécie de pacto entre Didi e Dedé que impede que o extrapalhão fale sobre polêmicas que envolvem o parceiro. Existe uma dependência ainda financeira em relação aos dois, Em Renato Aragão ajuda o Dedé Santana no custeio do plano de saúde. Ele segura o Dedé. A respeito do livro, Dedé fez um ensaio apoiando a obra por conta do Vitor, não por conta do Rafael. Então, tudo que eu estou envolvido. Dedé não pode estar envolvido, afirmou o autor.